Bem-vindo ao canal Escatológico. Bom, pessoal, estou assistindo. Comecei a assistir agora, tá? É um filme que se chama A Nova Ordem Espacial. Não tem um artigo, não. O nome do filme é Nova Ordem Espacial. E é um filme chinês, tá? Diz assim, em 2029, quatro rebeldes em busca de sonhos e lixo espacial encontram segredos explosivos ao tentar vender uma humanoide. Então é o seguinte, né? O filme é baseado em coisas que não existem. Está aqui. Lixo espacial. Então estão em busca de sonhos. E lixo espacial. Então o ser humano não pode sonhar com uma vida aqui na Terra. Porque a Terra vai ser totalmente destruída, ou ela vai ficar inabitável, como diz o roteiro desse filme. Então, o que eu achei interessante, aí no cenário aí vocês podem ver a Terra plana, né? O modelo da Terra plana desenhado aí em 2D. Então, você pode ver... como é a Terra plana, o firmamento, os céus acima do firmamento, as águas, né? Que tá ali, ó, as águas acima do firmamento, o céu. Então está aí, você pode ver aí no cenário o modelo da Terra plana em 2D. E podemos ver aí as águas acima do firmamento. Por isso que o céu que você está vendo aí agora, se não estiver chovendo, é azul, certo? E temos aí as águas abaixo do firmamento, a terra, os fundamentos da terra, que ela está envolta em água. Então, Deus descreveu na sua palavra, nas escrituras sagradas, o local onde nós moramos, onde nós vivemos. E a Bíblia fala que sempre haverá colheita. A Terra jamais ficará inabitável. Isso aí é maluquice desses caras de ficção científica. Por que eu digo que é maluquice? Porque eles consideram que isso é possível. Ou pelo menos tentam jogar isso na sua cara. Ah, é possível acontecer esse futuro distópico, né? Essa distopia e tal. Isso é possível. Não, mas eles sabem a verdade. Então esse vídeo é para mostrar para vocês como eles jogam na cara do gado a verdade, certo? Então, vou colocar algumas passagens aqui. Tem que tirar o áudio, né? Vou colocar algumas passagens aqui desse filme, algumas cenas. Vou colocar algumas cenas desse filme, pelo menos só o que eu vi, tá? Não vai ter... spoiler, porque só vou mostrar só um pouquinho aqui. Aquilo que eu vi de cara já dá para tecer algumas considerações, ok? Vamos lá. Então aí mostra o sujeito, né? Mostra aí o protagonista com máscara e aí dá para ver, né, a Terra inóspita aí, inabitável por causa da poluição e outras coisas, né? Então vamos ver aqui. Aí, não nasce nada, tá vendo? Olha o solo. É o solo infértil, né? Não nasce nada, é o solo infértil. A Terra virou um deserto. Ou então... ali é a esperança, né? Tá brotando ali. Talvez eles queiram mostrar ali isso, né? Que tá brotando uma plantinha. Aí vem o caminhão e bum, passa por cima. É. Que o ser humano, tudo que ele faz é para destruir a Terra. O ser humano, então, deve ser aí extinto também. A esperança estava extinta aí. Aqui tá na legenda, então, o que aparecer aí, se der, nós comentamos.
tudo, os veículos voadores. A Terra ainda respirava, mas com suporte artificial. Vejam só. Isso aqui é a hipótese Gaia, pessoal. Que a Terra é um ser vivo, tá? Isso é a coisa da nova era, certo? Então a Terra é como se fosse um ser vivo. Interessante que aí esse é um filme chinês, né? O chinês não é materialista, do ponto de vista ideológico, né? O filosófico, não é o materialismo dialético que é imposto ali àquelas pessoas. Então por que que eles ficam falando nisso? Por quê? Hitler já falava sobre isso, sobre nova ordem mundial. Ok? O Bush pegou e falou também nisso. Então estão todos mancomunados no mesmo ideal. Até aqueles que se dizem adversários, tá? E, aliás, esse é outro assunto. Então a Terra ainda respirava, mas com suporte artificial. Beleza. Vamos lá. Então a religião deles então é essa, né? A hipótese Gaia. É decorrente aí das premissas elaboradas pela nova era, que na verdade tudo isso vem lá do fundo do inferno, tá, pessoal? São demônios que inspiram essas pessoas, assim como o Espírito Santo inspirou os escritores da Bíblia, o demônio inspira também os seus servos para lançarem doutrinas espúrias e loucas, totalmente desvinculadas da realidade revelada por Deus, ok? Daquela realidade que nós vivenciamos. Vamos lá. Aqui tem um transporte para UTS. UTS aqui vai ser uma estação espacial para onde as pessoas mais privilegiadas elas podem migrar, irem viver lá, né? Então, essa nova ordem mundial que está baseada aí nas pedras da Geórgia, ela tem como objetivo exterminar muita gente no mundo. Mas um dos que vão prevalecer aí, vão ficar aqui na Terra, é o povo chinês, não é? Porque eles serão, na verdade, mão de obra escrava, ok? Mão de obra escrava. Esse vídeo já está mostrando isso aqui agora. Vejam só. A página 272 do livro Os Reis que Virão, grande best-seller mundial, okay? Escrito por P.B. Lemos Filho, uma análise profética da nova ordem mundial. Na página 272, você tem aí o livro, tá? Você vai poder ler, ó. Os Illuminati planejam ondas de erradicação de seres humanos, iniciando logo após o Cristo maçônico deles aparecer e continuando pelos 300 anos seguintes. Isso é o plano deles, tá, pessoal? Não significa que será implementado de forma assim, vitalícia, certo? Porque nós sabemos que haverá aí o retorno do Senhor Jesus Cristo. Um oficial aposentado da inteligência dos Estados Unidos contou a um pesquisador cristão que 300 anos após a implementação da nova ordem mundial, somente duas classes de pessoas estarão vivas: os mestres europeus brancos, escravos chineses que servirão à elite global. Tá aí. Entendeu? Então é isso, os mestres europeus brancos e escravos chineses que servirão à elite global. Certo? Página 272. Continuemos aqui. Aí eles vão pegar lá. Aí a leitura do olho, né? Aí. Visto de trabalho, tá vendo aí? Visto de trabalho. É isso mesmo. Eu nem tinha visto essa cena. Estou vendo agora. Work Visa. LB12. Tá aqui, ó, aparece o rosto do cara, tudo, né? Então ele é um chinês que tem visto de trabalho. Escravo, né?
Aí a estação espacial. Não, é isso aí. Aqui é o transporte. Olha como é que vai ser transportado. Através de um feixe de luz, ó. Olha só, gente. Não precisa mais de foguete, né? A era do foguete passou. Olha o que eles inventaram para ir para o espaço. Interessante, né? Que eles tiveram então que fazer uma estação espacial. Eles tiveram. Interessante que eles construíram uma estação espacial. Por que não colonizaram a Lua? Por que não colonizam a Lua? Então, existem certas mensagens nesses filmes que, se a pessoa for inteligente, se a pessoa tiver um mínimo de senso, senso comum, ela vai compreender o que eles estão falando. Primeiro, eles estão falando que tudo isso é mentira, que isso aqui está mostrando apenas uma agenda mundial. Então, mostrou aí, ó, mostrou aí a hipótese Gaia. Mostrou essa mentira do aquecimento global, mostrou aí que os chineses são os escravos do futuro. Então é só você ter o quê? É só você compreender primeiro. Você tem que ter a Bíblia como seu livro-texto. Você tem que analisar todas as notícias, tudo aquilo que você vê. Você tem que filtrar através desse software divino. É o seu filtro, tem que ser a Bíblia, para filtrar todas essas mentiras e entender que essas mentiras estão aí sendo postas para o público, mostrando qual a agenda deles, tá? Então vamos ver. Olha, rapaz, mas corre, hein? Com a Terra inabitável, aí, olha, dá para ver a Terra lá desse anel, né? É um anel. Olha o Sol. O que está mostrando é a Terra plana, né, rapaz? Olha aí. Né? Aí a falta de gravidade, ó. Adeus a gravidade deles aí. Aí. Gravidade artificial. Pronto. Senhoras e senhores, acabamos de entrar no espaço interplanetário governado pela UTS. Então, uma empresa aí vai estar governando o espaço sideral. Muito interessante que vocês vão ver aqui o lixo espacial, hein? Mas nós sabemos que isso não existe. Lixo espacial. Alguém vê aí lixo espacial? Mas se tem lixo espacial, era eu pegar minha P900 aqui, quando eu miro na Lua, tá passando toda hora. Lixo, né? Ali, lixo espacial a gente poder ver, ué. Perto da Lua. Era. Ué. A gente tinha que ter acesso visual a esse lixo espacial. Porque, como eles colocam aqui, vejam só. A altura que está esse lixo espacial. Aqui, ó, tem um feixe de luz. Olha só quanto lixo espacial, pessoal. Olha aqui. Um monte de coisa boiando, satélite. Não deve ser o lixo espacial. Aí tem uma rede, ó. Aqui uma rede, alguma coisa aqui. Aí eles mostrando, na verdade, aqui, né? De certa forma, o limite, né? Vejam só. Aqui é. A curva, olha a curva, pessoal. Olha aqui. Aí tá aí a estação espacial da UTS, que os privilegiados podem ter acesso e os escravos. Olha que coisa, gente. Que coisa. Impressionante, não é? Olha aí. A Terra, a bola, o Sol, lá gigante, lá longe. Tá certo. Nós sabemos que não é assim. Agora, uma coisa, é impressionante como filmes a respeito do espaço estão sendo produzidos hoje em dia. É porque a resposta é simples, por causa do movimento da Terra plana.
Outra coisa, vocês conhecem a Bíblia NVI, né? Nova Versão Internacional. Aí, dá uma olhada aí no logotipo dessa Bíblia. É isso aqui, pessoal. O logotipo da Bíblia NVI é isso aqui, ó. Tá? Vejam só. É isso aqui mesmo. Vou ver se dá para colocar depois no final. Aí mostra um sol surgindo através da, né, por detrás, mostra um sol surgindo por detrás da curvatura da Terra. É impressionante como essas editoras, elas estão realmente comprometidas com outra cosmovisão. Estão aí manipulando a palavra de Deus, ok? Até na capa. Começa na capa. Olha aí. Lixo espacial. Aí, tá aqui, ó. Isso aqui que deve ser o Elon Musk que fez, tá? Ele construiu. O Elon Musk que construiu. Ó. Tudo passando bem rápido, né? Gente, olha que velocidade. Aí tá aqui, ó. De novo. É isso aqui que tá na NVI. De novo o logotipo da NVI. Muito interessante que os astronautas da NASA nunca conseguiram filmar isso aqui ao vivo. Essa distância aqui chegando, a Terra girando. É só aquele CGI lá que abestado acredita que é verdadeiro. Vejam só o lixo espacial, né? Os satélites. E vejam só isso aqui, pessoal. O que que é isso aqui? Vamos ver o que que é isso. Olha, isso aqui é o quê? O que que é isso aqui, pessoal? Na cara do gado, jogando no gado, né, a verdade. A verdade. Porque Deus não tem seus profetas? E ele não fala a verdade nas Escrituras? Então mostra aí o que vai acontecer, o que está acontecendo. E o profeta também é aquele que fala a verdade do Evangelho, a verdade a respeito da palavra. Então Satanás também tem seus profetas, vejam só. Então eles mostram aqui o que é verdadeiro. Para quê? Para que você que assiste isso aqui acreditando seja no final condenado. Condenado. O cara não recebeu o Senhor Jesus como único e suficiente Salvador. Acha que ele vai ter um lugar especial no céu porque ele é bonzinho. Ou então, se ele é ateu, ele acha, eu sou um cara ético. Né? Para que tu é ético se você é ateu, cara? Então tá aqui mostrando. Certo? Então o cara morre, aí chega lá o anjo e fala, por que eu tenho que deixar você entrar no céu? Vamos imaginar que tem esse, né, uma perguntinha. Nossa, tem uma, não tem a pergunta aí que o pessoal coloca para entrar nos grupos, nas comunidades aí, do Facebook, etc. Então tá aí, vai ter uma perguntinha. Por que você acha que eu tenho que deixar você entrar aqui no céu? Céu? Mas que céu? Isso não existe. Não existe, estamos aqui, ué. Agora você tem que entrar, passar por mim. Por quê? Ah, eu nunca matei ninguém, moço. Seu anjo, anjo, né? Nunca matei ninguém. Ah, é? É, mas a Bíblia diz que se você odiar o seu irmão, você já matou. Ah, rapaz. Deixa eu ver. Ah, eu sempre fui fiel à minha mulher, né? Nunca adulterei. É, mas a Bíblia diz que se você olhar para uma mulher com intenção impura, você já adulterou. Ah, é? Ih, rapaz, eu tô. Ah, não sei, né? Mas, poxa vida. Sempre paguei meus impostos, sempre fiz coisa boa, ajudava até algumas pessoas. Até ajudei gente, né? Dei esmola, eu dei esmola. Né? Nunca acreditei, mas eu dei esmola. Senti a pena lá do sujeito.
É mesmo? É? E a minha palavra, você já leu? Ah, eu li sim, mas aquilo tudo é bobagem. Para mim é bobagem, como é que pode? Você já começa aqui dizendo que Deus criou. Aí diz lá que tem um firmamento. Em outra versão ali está escrito um domo. É? Aí diz lá que os fundamentos da terra, fala de um inferno, fala do céu. Ah, como é isso? A gente sabe que a gente está girando. É, eu aprendi na escola, lá o globo terrestre. Eu aprendi até com professores cristãos. A minha professora de geografia era da igreja. E ela ensinava esse negócio, gravidade, globo terrestre. Eu comecei a pensar como é possível existir um Deus. Já que tudo isso que eu aprendi na escola está totalmente diferente do que está escrito na Bíblia. E eu fui ensinado por uma professora cristã. É, meu amigo. E a respeito do Filho de Deus Jesus? O que que a Bíblia fala sobre isso? Ah, lá, eu vi mesmo que a salvação é apenas por Jesus. Mas para mim ele nunca existiu, não. Nunca existiu, é só um mito. Tudo é mitológico. Então é isso, é o destino do cara. Aí vai ser para onde? É? Para o fundo do inferno, o poço do inferno. Então está aqui, pessoal, olha aí. Vejam só, né? Vejam só. Que coisa interessante. Então, como vocês podem ver, está aí na cara do gado. Distrito Residencial da UTS. É a Terra plana. Vejam só. A Terra era um símbolo de vida, um espaço de morte. Ah! Agora, graças ao milagre da tecnologia, podemos pescar num riacho. Como é que é a história? Vamos ver de novo. Podemos pescar num riacho acima do céu. Vejam só. É, ao mesmo tempo que eles mostram a verdade, eles também. Eles blasfemam da palavra de Deus, não é isso? Vejam só. É a tecnologia que vai trazer o paraíso. A verdadeira terra plana. Olha. É isso, né, pessoal? E como é que eles dizem, os globaloides dizem, que é impossível você viver num aquário, numa terra plana, se os caras aqui estão vivendo? Acorda, bando de burro. Vocês estão sendo enganados, tá? Os caras mostram aí a verdade, ó. Este é só o começo para a UTS. A terra é plana e o gado está sempre sendo enganado pelos donos deste mundo. Fica a dica. Thank you.
Música